Arrombar fechaduras era muito menos trabalhoso. Esse pirraça vai dar nas telas de contenção dos inumanos. Te peguei! Tiny Dancer. Não tem o mesmo efeito que Black Widow, não é? Demorou pra você sacar essa. Achei que você fosse o cérebro por trás dessa operação. E sou? É bom ter reconhecimento. Se é você quem manda aqui, qual é o objetivo? Isso pode ter funcionado no Task Master, mas não sou idiota de ligar os pontos pra você, Romanoff. Espera aí. Deixa eu adivinhar. Você e o George estão usando inumanos pra fazer adaptações. Essa fórmula regenerativa deixa eles vivos tempo suficiente pra vocês copiarem os poderes deles. É, isso também. Mas eu tenho aspirações maiores. Substituir os Avengers? Nem tudo é em torno de vocês.
tem que ter um jeito de desativar isso. Você me causou problemas demais. E eu ainda não terminei. Cadê a garota, Mônica? Ah, não é tão fácil assim. Pra onde você tá levando os inumanos? Um lugar seguro. Pra você não mexer nas minhas coisas. É claro que você vê pessoas como coisas. Não, não coisas. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Mas que clichê. Tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar de mim. Mas tudo que fiz foi pelo futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, Mônica. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo. Sempre acaba com alguém morrendo. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu não esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto eu estiver vendo pessoas em gaiolas, eu não vou parar.
onde você está levando os inumanos? Um lugar seguro para você não mexer nas minhas coisas. É claro que você tem pessoas com peito. Não foi. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar de mim, mas tudo que fiz foi pelo futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, pô. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo. Sempre acaba com alguém morrendo. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu não esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto estiverem metendo pessoas em gaiola, eu não vou parar. Anos. Como foi finalmente dar uma surra? Leu a minha mente. Thank you.
Você tem muitas contas para prestar. Para onde você levou os inumanos? Você quer muito saber, né? Ai, droga. Não vai escapar tão fácil. Tem uma convidada especial aqui. Podem prender. Ela vem com a gente. Alguém quer uma carona? Finalmente. Ei, viu uma adolescente por aí, cabelo castanho, meio dessa altura? Ah, sim. Nas celas. Mas ela não quis vir com a gente. Ok, mas... Vai! Kamala! Black Widow? Tá fazendo o que aqui? Anda. Vamos sair daqui. Eu vou pra casa. Pra Jersey. Eu não sei o que eu tava pensando. Não sou heroína. Eu tenho um Quinjet cheio de gente que discordaria de você. Eu não pude controlar. Eu fico desmaiando. Eu ferrei tudo. Ei. Todo mundo erra. E na real, Jersey também não foi o meu melhor momento. Olha, garota, você já é uma heroína. A única que precisa se convencer é você. Anda, vamos dar o fora daqui. Você tá bem? Desculpa. Estraguei tudo. Não. Tudo bem. Por que você não... Que tal você entrar? Pine Dancer. É bom te ver também, Bruce. E aí, o que achou daquele resgate emocionante no último minuto? Tava esperando o elogio, Tony. Me encontra na cabine de comando, ok? Temos pouco tempo pra agir enquanto a AIM tá em desvantagem. Tá. Formalidades ficam pra depois. Saquei. Ai, tantos anos. Eu não consigo me livrar de você, né? Oi, minhas lindas. Com saudade? Eu quero ser hoje.
pouquinho? Segura. Agora sim. Você tá indo muito bem. Tá legal. Eu tenho que ir pra cabine de comando. Aqui é o Quimera. Quando vocês chegam? Ai, nem acredito que você não tá aqui. Você faz muita falta agora, Cap. Adicionados à mesa de estratégia. Vamos enviar ajuda quando pudermos. O código de dados é 415623. Registros de acesso das últimas duas semanas. Aqui com certeza está inativo. Os técnicos vão ter que desmontar. Vou ter que fazer uma requisição primeiro. Eles já estão preocupados. Sem pressa. Tem muito trabalho pela frente. Vocês podem pousar transferindo para a equipe de lugar. Já fica...
Ei, tem um minutinho? Oi, Avenger. A Rio precisa da ajuda de vocês com uma coisa. Vou passar a ligação. Alguns dos meus agentes desapareceram em campo. E acabamos de receber um pedido de ajuda de um deles dizendo que foram atacados pela academia. É o grupo do Taskmaster. Preciso que vocês descubram o que diabos está realmente acontecendo. Era para a unidade de campo. Qual a sua situação? Ok, Tony. Precisamos mostrar para o mundo o que a AIM anda fazendo. E sei da oportunidade perfeita. A experiência AIM em Manhattan. O lançamento dos novos adaptoides do Terleton. Todos os canais vão estar lá. Eu acho que vai ser o local perfeito para algumas dúzias de inumanos desaparecidos reaparecerem de repente. Mas a gente tem que tomar cuidado. A AIM vai esconder a verdade e matar qualquer prisioneiro restante para não ser exposta. Temos que achar o laboratório e isolar o lugar. Ainda bem que você capturou o braço direito do Terleton. Se tem alguém que pode fazer ela abrir o bico, é o Bruce. Ele já se ofereceu. Nada mal, Tony. Vai para a sala de interrogatório. Eu vou chamar o Bruce para a cabine. Senhorita Romanoff, o Dr. Pym gostaria de falar com você na mesa de estratégia assim que tiver tempo. Saudações do formigueiro. Natasha, obrigado por ajudar a salvar o dia lá na prisão da AIM. E por tudo que você fez como Tiny Dancer. Fiquei imaginando quem poderia ser o nosso anjo da guarda. O prazer foi meu, Hank. Às vezes as mãos sujas fazem o melhor trabalho. Verdade. E como é que vocês botaram o Quimera para funcionar e voar, ainda por cima sem o Terrigen? O Quimera tem os mesmos motores padrão de porta-aviões antigos. Ele é tipo um carro híbrido, mas, sabe, mais legal. Alguma coisa me diz que não é só uma ligação de agradecimento, doutor. Vocês me pegaram. A gente investigou os dados que vocês enviaram da prisão. A AIM conseguiu transferir a maior parte dos inumanos. Eu rastreei a aeronave, mas preciso que alguém vá atrás dela. A gente vai fazer tudo o que puder. Obrigado. Já enviei alguns detalhes da missão para sua mesa de estratégia. Pym desligando. Senhorita Romanoff, seja bem-vinda de volta ao Quimera. Tenho dados sobre os possíveis desertores da AIM que você me transmitiu durante sua época como Tiny Dancer. Marquei um local na mesa de estratégia que pode lhe interessar. Valeu, Jarvis. É bom ter você cuidando dos detalhes de missão de novo. Como nos velhos tempos, não é mesmo? Avise caso algo mude. Curtindo a vista? Não o suficiente para esquecer do que me espera lá embaixo. Mas acho que eu tô pronto. Tenho que estar. Tá. Vou preparar a sala de interrogatório para você. Se quiser conversar, me chama no rádio. Obrigado, Nath. Eu só preciso... Sabe, refletir aqui um pouquinho. É, bom. Só não reflete demais. Ei, Avengers. Já que o Roy trouxe os núcleos de energia necessários para o Quimera, ele pode continuar aí em cima para equipá-los conforme a necessidade. Vou reaproveitar outro robô da AIM para substituí-lo aqui no formigueiro. Como anda o progresso com os consoles? É uma configuração rudimentar. É certo.
Nath, eu tô pronto pra falar com a Mônica. Ela vai tentar te manipular. Você sabe disso, né? Acho que eu sei como a Mônica é. Não, não sabe. Existem mil Mônicas. Ela muda como se usasse um monte de máscaras. Sim. Olha, eu só tô dizendo que se você for lá com alguma expectativa, ela vai te enganar. Aguenta firme, tá bom? Tô tentando. É difícil não se sentir vulnerável agora. A gente tem que dar o troco na AIM pelo que eles fizeram. A gente vai. Eu prometo. Ótimo. Tô pronta pra lutar. É só dizer quando. Testando o som. 1, 2, 3. Já tá transmitindo? Tá bom. Espera aí. Uma agitação tomou conta de Nova Jersey e do Parque dos Heróis, enquanto contamos as horas para a experiência AIM. O CEO, o Dr. George Terrell, prometeu nada menos do que um anúncio revolucionário para apresentar o seu mais recente conjunto de tecnologias, incluindo sua avançada IA adaptoide. Após 5 anos, a AIM não mostra nenhum sinal de desaceleração. Se eu puder dar a minha opinião por um momento, alguém que o surgimento da Era dos Heróis e o sentimento de esperança e emoção que se seguiu, isso parece semelhante, mas ainda mais inspirador, porque é a engenhosidade humana normal criando o renascimento tecnológico que continua a mudar a maneira como vivemos. É difícil acreditar que, há 5 anos, o país lamentava a perda de uma das suas cidades brilhantes. Percorremos um longo caminho, e na opinião deste repórter, é um momento empolgante para estar vivo. Acho que você tá melhorando. Aquela prisão acabou comigo. Mas vou ficar pronta pra lutar logo, logo. Agente Romanoff. Como eles estão? Se recuperando. Passaram por muita coisa. Obrigada por encontrá-los. Me avisa se precisar de alguma coisa. As saídas estão protegidas? Sim, agente Romanoff. Ótimo. Abre a comporta para mim e para mais ninguém além do Dr. Banner. Entendido? Sim, senhora. Iniciando o protocolo de abertura da comporta. Você trabalhou com a Mônica por muito tempo. Ela não mudou, né? Não, olha... Sinceramente, eu não acho que ela gostava mesmo de você. Mas se eu estiver errada e ela demonstrar alguma coisa, aproveita. Essa é a sua vantagem. Sempre gostei da sua sinceridade, Nath. Você consegue, Bruce. Mais do que isso, você tem que conseguir. A gente precisa encontrar os outros prisioneiros inumanos antes de estragar a festa da experiência AIM.
A gente se divertiu a beça acampando no Bosque Rende com esse negócio. Será que tem munição aqui dentro?